O Reino Unido irá fornecer à Ucrânia lançadores de foguetes com alcance de 80 km para o combate à ofensiva russa, anunciou o ministro da Defesa hoje. Seguindo o exemplo dos Estados Unidos, esses sistemas M270 MLRS irão aumentar significativamente a capacidade das forças ucranianas afirmou o ministério, a decisão foi tomada em estreita coordenação com Washington, que anunciou na semana passada o fornecimento de equipamentos com alcance de 80 quilômetros, ou seja, lança-foguetes múltiplos montados em blindados leves.